Esse versão programa agora o Wizard requerimento, vou deixando na descrição os links de compra. Como tá salvando os slot mágico de DMO versão feminina. Esse save modificado o do Laud vou estar tá deixando na descrição já com todo esse escolete com suíte logo criado. Vocês vai estar tá entrando numa sessão apenas por convite. Assim que nascer daquele jeito com o Trevor no modo história, vai estar tá deixando a localização aqui no bunker. Vai estar tá forçando o jogo para essa bolinha carregar no canto direito da tela. Que eu vou estar tá mostrando para que serve esses slot mágico de DMO versão feminina. E daqui vocês vai estar tá saindo para o modo história assim que vocês forçou Muito bom, galera. Vou estar tá mostrando hoje porque serve isso. E o mais legal de colete é que com dois consoles vocês faz o fundo que quiser e depois pode estar tá bugando também qualquer coisa, galera. Com esses e pegando o cinto, tudo completo com luva também nasceu no modo história vocês vai estar tá vindo no criador e uma tipo de captura GTA que você já tem que estar tá deixando pronta antes salva vou estar tá vindo aqui no carregar criação ou versão masculino vou estar tá deixando na decisão também vou estar tá vindo aqui nessa captura GTA de que eu criei para poder estar tá fazendo esse procedimento é o mesmo save mas agora é o feminino que eu criei aqui para vocês para poder estar tá subindo aqui no novo canal então sem programa, ainda não testei, mas fica na missão 24 para o 25. Vamos estar tá vindo aqui no testar. E aqui dentro apenas vamos estar tá fazendo o seguinte: aqui vocês vai estar tá apertando Start. Vamos estar tá vindo aqui em GTA Online. Jogar GT Online, coloque em cima desse alerta aqui do Sessão Apenas por Convite, e nessa mensagem de Tem Certeza, vamos estar tá vindo em Configurações, em Rede, coloque aqui em cima de Rede, do AV Botão PS, vamos confirmar essa mensagem de alerta, saindo da sessão, do AV Botão PS, vamos desconectar a internet, volta aqui para a tela preta, espera essa mensagem que a conexão com a internet foi perdida, vamos estar tá dando um OK, com X vai aparecer saindo da sessão assim que as nuvens se moveu do AV-botão PS. E vamos conectar a internet. E depois disso, o mais legal: com esse método, vocês conseguem estar tá salvando com fone os slot mágico e também conseguem estar tá pegando os acessórios raro no modo diretor, o respirador colorido e tudo que eu vou estar tá mostrando. Então vocês vai estar tá nascendo no modo história. Dependendo da localização, vocês aguarda agora pela ligação do Maicon. Nessa localização demora um pouquinho, mas é só você estar aguardando. E assim que vocês receberem essa ligação, dessa vez vocês vai estar aceitando, confirma. E assim que pareceu falando, vocês vai estar apertando Start. Vamos estar vindo em Editor Rockstar. Vamos estar aguardando. E aqui vocês vão estar clicando para entrar no modo diretor. Se dá uma tela infinita assim vocês apenas vai estar tá vindo em um amigo que tenha a opção iniciar GTA online agora aqueles que aparecer normalmente não precisa fazer isso então eu vou dar joinha aqui no amigo recusar aquela mensagem de alerta automaticamente vamos ser sugado aqui para o trailer para aqueles que acontecer esse brema. e aqueles que ficar travado nas nuvens no GTA Online, é só vocês fazer umas três telas de calibragem e na terceira vocês acertar a tela de calibragem. Aceitando vai funcionar também. Então aqui vocês vai estar tá mudando o horário do dia para meio dia e vai estar tá vindo nos personagens de modo história e selecionando o Franklin. Aqui vocês vai receber uma ligação do Lester, vocês vai estar tá recusando e agora nesse menu bugado Antes vocês vai estar tá marcando essa localização aqui do cinema. E assim que vocês marcou essa localização, vamos estar tá vindo no menu de interação. O menu vai estar tá bugado e confirma o destino. Vai dar uma tela preta. Às vezes demora um pouquinho. Vocês vai aparecer aqui nessa localização, perto a seta para a direita. E assim que apareceu aqui no cinema, um botão interativo e vamos estar tá clicando voltar ao trailer. Tela preta, vocês preparam uma atividade que tem a opção iniciar GT Online, vai naquele alerta e aperta a bolinha de estar tá recusando. Vai aparecer 5 Franklin. Agora vamos estar tá apertando Start GT Online. Vamos colocar em cima desse alerta do Tem Certeza de Ir. Vamos estar tá vindo novamente aqui em configurações de internet, em rede. Vamos colocar em cima do conectar-se à internet, confirma essa mensagem de ir. Do AV botão PS desconecta a internet, volta para a tela preta, confirma que a conexão foi perdida. E depois disso, do AV botão PS novamente, e vamos estar tá conectando a internet. Uma vez que vocês fizeram isso, pode estar tá voltando para a tela do jogo normal. Vocês vai estar tá aparecendo dessa vez com o Trevor no modo história. E agora vocês vai fazer o seguinte: assim que vocês ter a opção de jogar essa RPG no chão, a pena vai estar tá cometendo um suicídio. Vai dar uma tela preta, vocês vai estar tá na cena aqui é, nesse local. Agora vocês vai estar tá aguardando que às vezes é de 1 um minutinho, 45 segundos para vocês ser sugado para dentro de um serviço. Então, essas dicas que eu vou estar tá deixando hoje na parte do Netiquette é para vocês conseguirem fazer 100%. E caso dá uma tela preta, infinita do fracassado da missão, vocês fecham o jogo, fazem a tela de calibragem e repetem novamente. Deu tela preta aqui. Agora apareceu nessa cena, vocês clicam X sem parar. Aperta Start assim que aparecer o Michael. Rapidinho aqui GT Online e vamos clicar Criador. Fica clicando X sem parar também. Fica clicando X. Caso não ficar travado nessa tela, funcionou. Caso ficar travado naquela tela. Vocês faz as três telas de calibragem e só aceita a terceira, para a próxima vez que fazer funcionar. Vocês vai estar tá descendo aqui para essa catecine. já prepara o conectar-se à internet e assim que eles pararem de falar, é o momento que vamos estar tá desconectando a internet. Ah lá parou de falar do Ave botão PS, desconecta a internet e volta para aquela tela confirma que a sessão com a PCN foi perdida tudo muito rápido sai para o GTA online vai aparecer carregando deu tela preta agora do Ave botão PS conecta a internet novamente agora não vamos estar tá voltando para a capinha do jogo assim que vocês conectou a internet novamente vamos estar tá vindo em um amigo que tenha a opção iniciar GTA online vocês confirma e quadradinho na mensagem de tentar novamente vai aparecer se assim, carregando e a dica que eu deixo nesse vídeo é se essas nuvens se mover é porque vai funcionar 100% agora se essas nuvens não se mover e aparecer a tela preta do fracassado da missão aí deu errado aí vocês têm que estar tá repetindo novamente até essas nuvens se mover e se tudo correu bem Observa o momento dessas nuvens se mover, ela se moveu, vai escurecer a tela e vai aparecer que a missão foi fracassada. E se apareceu, vai aparecer um, um carregando no canto direito da tela, apareceu-se assim, bugado assim na cama. É o momento que vamos estar tá ativando o Neticut e vou estar tá deixando uma dica muito insana aqui nessa gravação. Para aqueles que tinha dificuldade de estar tá saindo dessa tela, como eu já trouxe o versão masculino também, apenas venha aonde está esse wi-fi aqui do PS4, vai estar tá ativando e vai ficar vermelho, porque está ativado. E caso aparecer dois PS4, vocês desinstalam o NetCut e instalem novamente. Só tem que aparecer um PS4 para funcionar. Assim que vocês ativou o NetCut, vocês fica apertando seta para baixo. Assim que dá a opção de, jo de jogador, é porque ainda não está 100%. Para estar tá 100% para vocês desativar o Neticute é quando a tela trava e quando você esperta seta para baixo e não der mais opção de jogador. Aí quando não der mais opção de jogador, aí é o momento que vocês vai estar tá vindo aqui e vai estar tá desativando o Neticute, porque fazendo isso vai funcionar 100%. E assim que vocês ativou, vocês apenas agora vai estar tá clicando no repetir contando 6 segundos. Contou os 6 segundos... Clica no repetir... Vai dar uma tela preta aqui para vocês... Vocês vai estar tá guardando. E vamos ser jogado aqui para o modo história... Em missão... E nessa missão aqui no modo história... Apenas vocês vai fazer o seguinte... Vai estar tá pegando aquela maletinha... E apenas vai estar tá despistando da polícia... Então vocês têm que estar tá matando vai estar tá pegando essa maletinha, vai estar tá montando dentro do carro, vai estar tá despistando da polícia e assim que vocês despistou, vocês vai estar tá entregando essa maleta. Então, assim que vocês entregar a maleta, vocês vai estar tá confirmando todas essas e tudo muito rápido. Vamos estar tá passando nessa seta aqui... Nesse mapa... E depois vocês colocam em cima da missão do bombeiro... Aí as Cassicines já vai estar tá passando rapidinho também... E depois desse procedimento... Agora vocês vai estar tá confirmando... Que a missão foi cumprida... No continuar... Vocês vai estar tá recebendo uma ligação... Essa primeira ligação que vocês receber... Apenas vamos estar tá recusando... E depois dessa ligação... Assim que vocês recusou a primeira que tem que ser recusado, vocês vai estar tá recebendo uma próxima ligação e essa próxima automaticamente ele vai estar tá atendendo, sem a gente confirmar. E assim que ele atender apareceu falando, vocês vai estar tá apertando Start, vai estar tá vindo aqui no editor Rockstar e vamos estar tá clicando modo diretor. Uma vez que vocês clicar, vocês vai estar tá vindo em atores, vamos estar tá vindo em personagem online, como é feminino, vocês colocam em cima do personagem seu feminino, vai confirmar para estar tá entrando aqui dentro do modo diretor, vai dar uma telinha infinita, vocês vai estar tá aguardando. E assim que aparecer dentro do modo diretor, vocês vai estar tá vindo naquele menu tudo bugado, até conseguir a opção de estar tá voltando ao trailer. E assim que vocês conseguir essa opção voltar ao trailer, apenas vamos estar tá confirmando. Ah lá, eu consegui, vou estar tá clicando aqui voltar ao trailer e agora pela segunda vez, assim que dá essa piscada aqui no avatar, apenas vamos estar tá clicando no X e confirmar. Assim que vocês entrar, nem espera o avatar para a direita, você já vai apertar start para não bugar. Aí tudo muito rápido, GT Online, jogar GT Online e sessão apenas por convite. E se tudo ocorreu bem, vai aparecer o modo diretor carregando junto. Muito bom. E agora Vou estar tá mostrando para vocês como vamos estar tá fazendo. E antes de salvar os slot mágicos, eu vou estar tá mostrando primeiro como está indo para o modo diretor e buscando também os acessórios raro. Não sei se funciona sem programa, mas essa missão fica do 24 para o 25. Então, vamos fazer o seguinte: vamos estar tá saindo aqui do bunker e agora apenas vou estar tá marcando a localização dessa loja. E depois eu vou estar tá vindo no menu bugado e vou estar tá teletransportando. E para isso, para desbugar o menu, vocês apertam Start, vai em Mapa e volta no menu. E vai em Localização e coloca no Destino. Nasceu aqui. Antes de estar tá salvando os slots mágicos, vocês só podem estar tá indo uma vez para o modo diretor. Tem como estar tá congelando o componente dessa forma. Mas eu só não vou estar tá fazendo isso porque senão tem que excluir tudo que eu tenho nos Favorito. Mas dá para fazer também voltou o trailer, vai aparecer desse jeito vocês adiciona no favorito aí vocês vai estar tá vindo em atores praiano vai ficar apertando o quadradinho e vai estar tá buscando pelos acessórios e com esse método do DMO não precisa da máscara para poder estar tá levando para online vocês podem buscar os inspiradores azul super raro pode buscar pelos fone para vocês poder tá bugando com o slot mágico de DMO esse versão programa os links de compra deixando na descrição Vale muito a pena. Além dos torso 2 que vocês podem estar tá fazendo. Tanto com programa. E tanto sem programa com tutorial que subi aqui no canal. Então, assim que vocês achou o respirador, apenas vai estar tá confirmando o GTA Online. No feminino. Você já aparecer diretamente no online. E como já tem o um respirador, eu não vou querer estar tá salvando. E com esse método, se vocês comprar os carros, vocês conseguem estar tá salvando também. O dinheiro não vai estar tá descontando. E vocês podem estar tá fazendo o Frozen money. E para fazer o Frozen Money. É sobre o celular comprar todos os carros. E depois assim que vocês saírem do Titânico. Vocês salvar passando garagem por garagem. Para estar tá trocando eles de lugar. Assim que todo chegar. Então se vocês quiserem salvar com esse slot mágico. Esses foninhos. Vocês colocam em cima de um traje que tem um foninho. Vem aqui nos atores favoritos. E vai estar tá salvando um por um eles vai estar tá tudo nesse do que eu vou estar tá deixando na descrição esses slots mágico de colete com suíte logo Observa se vai estar tá salvando com os bracinhos invisível. Tem que estar tá salvando com os bracinhos invisível Porque senão não passa as luvas. Então, para saber se tá com os bracinhos invisível, vocês colocam em cima de um conjunto que tem as luvas e passa em cima do merge para ver se as luvas vão permanecer. É o mais legal. Observa que vai passar o suíte logo, o colete. Se você tiver cinturão, vai permanecer o cinturão também, tudo completo. Então vocês podem salvar o slot mágico também com o um foninho vermelho. É só vir aqui nos atores, coloque mapa e volta para bugar. e coloque em cima do slot mágico almejado que vocês queira. Vai estar tá salvando também com o nome de merge, porque eu vou estar tá mostrando assim que a gente sair, assim que a gente salvar, que eles vai permanecer na sessão normal. E cada conjunto que vocês criar, deslizando por cima, vai finalizar também com esse slot mágico muito legal. Vocês podem salvar com crachás IA também esses slot mágicos. Porque depois qualquer conjunto que vocês criar. Deslizando em cima vai aparecer o crachás IA com o suite logo e o colete almejado. Então aqui eu estou salvando um por um. Aqueles que eu quero. E observa se não vai estar tá salvando nenhum aparecendo nos braços. E para isso vocês sempre façam uma revisão passando um conjunto com luvas. Para ver se as luvas vão permanecer. Caso não permanecer. Vocês colocam novamente aqui no slot mágico. E torna tá estar salvando para depois passar as luvas para fazer essa revisão antes de fazer o procedimento final de estar tá salvando serve o respirador colorido também para vocês salvar para depois vocês poderem estar tá bugando em qualquer conjunto então para vocês agora salvar os slot mágicos de Demiur assim que vocês salvou tudo Apenas vamos estar tá forçando o jogo e depois vocês vão estar tá entrando aqui dentro do serviço titânico Para a gente fazer o menu do modo diretor sumir E se vocês comprou os carros, esperem estar chegando primeiro para depois fazer esse procedimento Chegou todos os carros, vocês vêm aqui no serviço titânico, confirma e aqui dentro do serviço Apenas vamos estar tá desbugando o menu para a gente conseguir estar tá saindo muito fácil galera, vocês vai estar tá nascendo com conjunto normal, mas porém o restante já está tudo salvo também Então aqui dentro do serviço vocês vai estar tá vindo no menu bugado, aperta start e vem mapa para desbugar e aqui dentro do serviço Titânico, vocês vai estar tá clicando sair do modo diretor. Vai dar uma tela preta e vocês vão estar tá aparecendo aleatoriamente em outro lugar do serviço Titânico. Observa como o modo diretor já sumiu, é isso que tem que estar tá acontecendo. Vocês vai estar tá puxando o celular e vai estar tá saindo do serviço. <laughs> e assim que vocês nasceram na sessão, agora o procedimento é só você estar passando garagem por garagem e trocando os carros de lugar e cada garagem vocês vai estar tá forçando o círculo laranja vindo no menu porque às vezes ele fica bugado. aí vocês aperta start e vai em mapa volta no menu troca de traje para as bolinhas estar tá carregando no jogo e vocês conseguirem estar tá salvando todos os veículos e depois disso assim que você salvou no meu caso era só os merge então eu só fiz um salvamento para a bolinha carregar aí vocês fecha o aplicativo vai fazer uma tela de calibragem e depois dessa tela de calibragem apertando l1 e r1 do modo store entrando numa sessão apenas por convite, os merges já vai estar tá salvo, esses do colete, mas vocês podem estar tá salvando aqueles merges de colete e também das calças para vocês colocar em cima do tron, deslizar em cima e ficar tudo completo. Eu fiz somente dos coletes porque com o método dos dois consoles vocês faz a calça, faz qualquer conjunto bem legal e depois vai estar tá bugando completo. O meu cinza não veio é, bugado certo, os outros veio certinho, o cinza talvez bugou mas o restante veio certinho. Sempre faça a revisão antes dentro do serviço. a ah lá, o Merge Wit está pegando as luvas, menos o cinza. Porque o cinza eu salvei incorreto. Mas sempre faça essa manutenção antes. O vermelho está pegando tudo completo. E se vocês passar com cinturão aqui também em cima desses slot mágicos, vai permanecer o cinturão. E tudo vai também. Olha ah lá, observe que esse conjunto meu rosa permaneceu. Muito legal, galera. Conjunto Dorca, corpo inteiro, tudo que vocês deslizar por cima vai permanecer. E pra estar tá salvando, apenas vocês deslize em cima do slot mágico e depois aperta a quadradinho não salvando por cima, escolhendo outro lote para vocês poderem já estar tá salvando o seu colete com aquele seu conjunto almejado. Então, aqui eu coloco em cima desse roxo e depois eu escolo o lote aonde eu quero estar tá salvando. Eu espero que vocês tenham gostado desse full tutorial, versão bem feminina de como tá salvando os Slot é Mágico também, um forte abraço do Maninoc, fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai no canal, no capricho fui!